último adeus ao pai da bossa nova entre familiares, amigos e personalidades do mundo das artes. Centenas de pessoas marcaram presença no Teatro Municipal do Rio de Janeiro para render um último tributo a João Gilberto, um dos criadores da bossa nova. E fizeram-no com Chegue de Saudade, a canção com que o mítico cantor deu a conhecer o género musical ao mundo. João Gilberto morreu no sábado com 88 anos. Com ele partiu também uma referência do Brasil que deixou vários discípulos, como Caetano Veloso, Gilberto Gil e Chico Buarque. Tantas coisas que não são somente bossa nova, mas que são feitas a partir do legado dele, que vai ser mantido, que continua sendo mantido. A invenção dele não tem fim. Ele representa o Brasil no melhor que nós temos. A representação dele, para mim, primeiro é aquela coisa do brasileiro que consegue ser ele próprio, sabe? Isso nessa sociedade nossa é uma coisa muito difícil. Nascido no estado da Bahia em 1931, João Gilberto foi enterrar em Niterói, no Rio de Janeiro.